solicito aos vereadores que registrem seus votos. Ao vivo pela TV Câmara Caxias, canal 16, e também através das nossas redes sociais, você acompanha a votação do projeto de lei de autoria do vereador Ricardo Daneluz, do PDT, que institui a Semana do Alimento Orgânico e Agroecológico no município de Caxias do Sul. Encerrado o registro dos votos. Vereador Edson da Rosa, voto favorável. Encerrada a votação. Projeto de lei número 178/2017, aprovado por unanimidade com ausência dos vereadores Arlindo Bandeira, Renato Nunes e Rodrigo Beltrão.